Salve família, bem-vindos, Joker na área, vamos para essa nova build família. Olha aqui pessoal, vamos colocar aqui em sobrevivencialista, não esqueça de colocar em dano de sub, tá? Também utilize essa arma característica porque ela vai te dar aí ó, mais 10% de proteção contra elites, tá? E também você vai poder utilizar a reparadora, a mina guiada reparadora. Então, feito isso aí, pessoal, colocar aí a arma sobrevivencialista na build, vamos à build, né? Mas antes de falar um pouquinho sobre a build, família, convido vocês a se inscreverem no canal, caso você não seja inscrito, dá aquela força aí para o canal. Muitas pessoas, né, muitos agentes assistem os nossos vídeos e não são inscritos, então convido você, tá, família? É só clicar aí no botãozinho aí embaixo do vídeo, inscrever-se, tá? Já deixo aqui meu muito obrigado a todos vocês também que são inscritos, que sempre vêm acompanhando o canal. Muito obrigado, família. Então vamos aqui, família. Estou utilizando duas subs distintas, uma Banshee e uma Vector. Mas fica a critério aí de vocês, qual sub vocês gostam, que mais lhe agradam e desejam utilizar nessa build, indiferente, tá? Mas eu utilizo o talento Sadismo. Tá, família? Sadismo aqui nessa build, que vai aumentar em 20% o dano de arma a inimigo sangrando. E após 4 eliminações, aplica sangramento no próximo inimigo que você atingir. Se eu estou utilizando aqui o Orgulho de Hidjo, que vai estar aplicando sangramento nos inimigos e também vai recuperando a sua proteção, então nada melhor que usar aí o Sadismo, tá? Pode usar também o sincronizado, tá? O sincronizado, talento sincronizado. Tem pessoas que gostam do sincronizado com Ridgeway, né? Mas eu prefiro o Sadismo. Sincronizado tem que ficar puxando escudo, né? Que não é muito vantajoso nessa build, até porque eu não uso escudo, só tô usando aqui o guardião e a reparadora.
Mas segue aí, pessoal. Banshee tá com 95 mil de dano, 900 de DPM, 52 de munição. Tem dano alvo exposto. Os modificadores da minha Banshee seguem aí com dano crítico, chance crítica, dano crítico e mais 20 de munição. Eu gosto muito da Banshee. Se você quiser utilizar também a SIG MPX, em vez de ser sincronizado, o sadismo também é muito bom. Fica com 100 mil aí de dano, 850 de DPM. Segue a minha Vector, também está com dano alvo exposto com o sadismo. Os modificadores seguem aí na minha Vector, dano crítico, chance crítica e dano crítico com mais 20 de munição também, tá? Pessoal, essa build aqui, você fica praticamente imortal. Uma build que te dá muita sobrevivência no farm. Se você tá afim de ficar farmando com muita tranquilidade, sem precisar ter escudo, não tomar dano de elite, ter aí uma recuperação de proteção, porque é uma build que você sobrevive bastante. Primeiro, tem aqui o colete Orgulho de Ridgeway. Falar um pouquinho dele agora, que tem aí dano de arma, chance de dano crítico e o modificador proteção contra elites que tem o talento Lâmina Sangrenta. E você vai aplicar sangramento nos inimigos numa distância de 15 metros. É aí, família, que você tem um talento que vai ficar reparando a sua proteção quando você aplica sangramento nos inimigos. Veja que repara de 3 a 48% da própria proteção por segundo para cada inimigo com sangramento dentro de 15 metros. Então, cada inimigo segue aqui a porcentagem de reparo de proteção. Um inimigo, 3%. E 5 inimigos aí, 48%, tá? Segue a escala. Pessoal, combando esse talento Lâmina Sangrenta junto com o seu guardião, que vai reparar a sua proteção também, e junto com a sua mina guiada reparadora, não tem como você morrer com essa build, família. Tá bom? Não tem como você morrer. Essa build tá muito boa. Recomendo até jogar aí com três diretrizes no mundo heróico. Tá insano, tá? Vamos aqui então a máscara, pessoal. Já falo sobre as habilidades da build. Tô aqui com a Grupo Sombra, aumenta em 15% o dano crítico. Tá com dano de arma, habilidade de conserto, coloquei. Está com dano crítico e proteção contra elites. Proteção contra elites é que você não vai tomar dano dos inimigos. São elites. Os elites são as variações dos NPCs com a vida em amarelo. Bom? E habilidade de conserto, porque eu coloquei a habilidade de conserto aqui para ajudar aqui no seu guardião, seu drone guardião, família. Esse guardião aqui vai restaurar a proteção sua e dos aliados, tá bom? Não tá com tier nenhum. Mas segue aqui as modificações, está com duração, vida e reparo de proteção nas modificações. Vida 1,1 milhões, cura 36 mil. Bom, como você não toma muito dano, não recebe muito dano, essa cura aqui é simplesmente para ajudar você aí no pouca proteção que você perde com os inimigos. E a reparadora, que é a mina guiada. Essa mina guiada você só vai conseguir utilizar se você estiver usando a arma característica sobrevivencialista. Está sem tier nenhum, mas segue aí que está com modificador aí, aceleração de habilidade, vida e cura. Ela vai te ajudar aí na cura de 39 mil. Também está com duração de nuvem 9,6 segundos. Bom, muito boa. Recomendo essas duas habilidades aqui. Se você tem orgulho de Ridgeway, que vai ficar reparando a sua proteção e aplicando sangramento, eu decidi colocar aqui injeção de adrenalina perfeita, que vai, sempre que estiver a menos aí até 10 metros de inimigo, você recebe 23 de proteção bônus por 5 segundos, que acumula até 3 vezes. Vai aumentar a sua proteção 69%. Então, família, aquilo que você vai perdendo de proteção, os inimigos batendo em você, que é muito pouco, essa proteção bônus aqui, junto com as suas habilidades, te reparando a sua proteção,
Você praticamente, você nunca vai perder sua proteção, família. É impressionante como essa build tá. Essa build tá muito monstra para você que quer farmar, para você que quer tá em busca daquele item perfeito. Aconselho essa build, tá bom? Todos os modificadores estão aí com proteção contra elites. Vamos ver aqui, ó. E a minha Banshee tá com 56 de chance crítica, 118 de dano crítico. Olha como que tá aqui, 80% de proteção contra elites. Muito bom mesmo. Você não toma dano dos inimigos elites. E quanto aos inimigos, os roxos e vermelhos, Joker? Os roxos e vermelhos segue aí o guardião e a reparadora para ficar healando você, tá? Porque você vai tomar dano sim dos inimigos vermelhos e os roxos. Você vai tomar dano, porque não são elites. Mas segue aqui o guardião e a reparadora, junto com o seu orgulho de Ridgeway, para você recuperar a sua proteção, dando dano nesses inimigos, aplicando sangramento, vai reparando a sua proteção. E também aqui a injeção de adrenalina, que vai te dando proteção bônus, pessoal. 69% a mais de proteção bônus. Então você fica bem safe para matar esses inimigos. Até porque esses inimigos roxos e os vermelhos são mais fracos, né? O que interessa mesmo aí são os elites, são os amarelos. Então a proteção contra elites serve para isso, para você não tomar dano. Você não vai tomar dano de cachorro, de robôs, dos gordões. Meu, tá insana essa build, recomendo. Família, coldre improvisado. Você precisa craftar aqui na Casa Branca. Vem até aqui. Crafta ele. Coldre improvisado. Crafta ele aqui e tenha sorte de você ter um item deste aqui, tá? Tá com proteção balística, chance de dano crítico, habilidade de conserto e proteção contra elites. Eu tinha aqui o meu coldre, tava com chance de dano crítico e dano crítico. Eu só troquei, ó, habilidade de conserto e fiz essa build, tá bom, família? Pessoal, eu fiquei muito tempo craftando esses itens. Não foi em 1 hora, 2 horas aí, certo, família? Levei aí praticamente uns 3 dias para eu ter esses itens craftados, tá bom? É muito, muito desgastante você ficar craftando, mas é recompensador, família. Então insista, tá? E você com certeza vai conseguir. Olha aqui, ó. Minha joelheira. Tá com proteção balística, chance de dano crítico, habilidade de conserto. Tá? E proteção contra elites. Todos os meus modificadores nessa build é proteção contra elites. Luva também é do improvisada. Olha aí, ó, proteção balística, habilidade de conserto, dano crítico e também proteção contra elites. E por último, não menos importante, o Walker, né? Tá com dano de arma, chance de dano crítico e também proteção contra elites. E tem a injeção de adrenalina. Eu já mencionei aí para vocês, né? Aumenta aí a proteção bônus até em 69%, tá? Se tiver 3 inimigos, né? 23% de proteção bônus por cada inimigo. E eu acumulo até 3 vezes. Então, tá aí, família. Essa é a build. Tá muito boa. Recomendo vocês. Vou passar aqui, ó. Aqui a minha Vector tá com 56 de chance, 118, tá? E a minha Banshee. Passar para vocês aí, dá aquela pausada no vídeo se tiver muito rápido, né? Tá gravado, dá aquela pausadinha. Família, tem aí, ó, proteção contra elites em 80%, resumo da build, 80% de proteção contra elites. Você repara a sua proteção aplicando sangramento nos inimigos num raio de 15 metros. Tá aqui, de um inimigo de 3%, dois inimigos 6%, três inimigos 12%. 4 inimigos 24% e 5 inimigos 48% de reparo de proteção, tá? Você vai ficar recuperando a sua proteção aí com o drone guardião, que vai ficar reparando a sua proteção, e a mina guiada também reparando a sua proteção, combando aqui com a injeção de adrenalina perfeita. Você vai ver, galera, que você vai ficar um monstro, um deus farmando.
Tá bom, família? E junto com a habilidade de conserto, que vai ajudar aí no reparo da sua proteção, para ajudar nas suas habilidades de recuperação de proteção, tá? E é isso, família. Espero que vocês tenham gostado dessa build. Ela está muito boa mesmo. Vocês viram na gameplay. Meu, você não toma dano, cara. É impressionante, tá? Parece que a build tá quebrada, né? Parece que eu tô usando algum hack, algum glitch. Mas não, família. Essa build tá muito boa e recomendo vocês, tá? Então é isso, pessoal. Deixa aquele like, se inscreva no canal, ativa o sininho para YouTube te dar notificação de novos vídeos que eu venho postando sempre. E deixa aí nos comentários se você tem alguma dúvida, tá? Ou simplesmente aquele salve aí, tá? Então é isso, família. Um forte abraço do Joker. Tamo junto. E fiquem com Deus. Vou vir aqui pro meu Memorial Link. Tá dropando rifle. Sube aqui. Bora.